Bom dia, Valdomiro. Olá, Chico. Tranquilo? Bom dia, Cito. Você parece que deu uma baixadinha na barba com o seu? Dei. É, foi uma... Eu resolvi ficar com cara de gente. Não é mesmo? Olô, é. Mas o que, que é isso? Você não tem cara de gente, não? Não. Oh, nossa. Falaram que eu tava com cara de mendigo. Eu jurava que era. É? Gente. Então enganei bem. Falou, gente. Ai, é isso aí. Tamo aí de novo. Como é que tá as coisas aí, Valdomiro? Ah, rapaz, tá de vento e polpa. Que bom. Graças a Deus. Muito bom. Muito bom, graças a Deus. A Pepe engordando. A bichinha só crescendo. Só crescendo. Só crescendo. E as galinhas esperando a hora de botar? A galinha tá só nos dias, já arrumei uns ninhos, já deu uma ajeitada, né? Aham. Uhum. Só nos dias dela começar a botar o produto bom, né? Legal. E tá cada dia mais bonito aqui, hein, meu? Cada dia mais bonito, graças a Deus. Aí, ó. É. Vamos dar uma panorâmica aqui. Ah, vamos mostrar o chiqueiro. É, o chiqueiro da Pepa lá. Vamos mostrar o chiqueiro? É, o chiqueiro antes, da Pepa lá. Antes de mais nada. É. Antes de que a baiana domine a cena. Olha lá, já sabe, já tá sabendo. Olha lá. Aí, o chiqueiro da Pepa. Tá bonito, hein? Ficou bom, né, Chico? Ficou bom. Aí. Calma aí, baiana. Eu tô... Eu tô falando com o Valdomiro. Só um minutinho, só. Fala só um segundinho. E aí, o que que ela tá comendo, Valdomiro? Rapaz, você come de tudo, rapaz. Qualquer coisa. Tudo que você joga aí, a bichinha traça. As goiabas que você trouxe lá de casa, deu pra ela? Comeu tudo. Comeu tudo. É. Aqui já acabou a goiaba, né? Aqui já. A bicha tem uma fome, parece lima nova. Lima nova? É, lima nova. É, come bem, come, né? Come até ferro. Pode crer. Olha os ninhos das galinhas, Valdomiro. É. Que legal. Eu já introduzi um aí já. Esse é o primeiro? É. É com tambor de máquina de lavar roupa. É, né? Aqui ó. Quem não tem jacá, caça com tambor de máquina de lavar. Quem não tem gato, caça com jacaré. Com jacaré. Tudo a ver, né? Tudo a ver, claro. Legal. E as plantações, nada? Então, não, tem muita planta aqui, mas é fruta, né? É fruta. Não, mas assim, não enfiou nenhuma semente na terra, né? Não, não adianta, né, Chico? Porque faz galinhada, a gente se optou pra a criar... As galinhas soltas, né? Uhum. E aí já viu, né? Bicho cisca tudo. Tá certo. É bom que você não tem que capinar também, né? Facilita, não, né? Não, o bicho já capina. Por você. O bicho já faz o trabalho por mim já. E sem dizer que não junta traça pra dentro de casa, essas coisas. Não é, esque... bicharada tudo afasta. Elas comem, elas comem. Come tudo, some, desaparece. E escuta, elas estão dormindo na árvore mesmo? Por enquanto, né, Chico? É. É, por enquanto. Porque eu vou tirar ela da árvore, porque eu tô com medo. Porque pra subir na árvore, ela sobe tranquila, claro, né? Você tá brincando, ela não consegue descer? E pra descer, nem todas descem um pouquinho na escada pra pular. Eu tenho medo dela se machucar. Aí eu vou ter que fazer uma... Valdomiro preocupado com as galinhas. Rapaz, eu adoro minhas galinhas. Nossa, você é minha paixão, essas galinhas. É, você gosta dela? E são tudo mansinha. Mansinha. Elas entram dentro de casa. Entra? É, só que daí tem que tocar, bicho, né? É, não vai acostumar, né? É, não pode acostumar. Mas são tudo mansinha, rapaz, uma belezinha. Legal. Sou apaixonado pelas minhas galinhas. Deixa eu dar uma filmada. Tem que cuidar, né? É, tem que cuidar, é isso aí. Deixa eu dar mais uma filmada na Pepa. Vamos pegar as coisas lá no carro? Ô Pepa, você só uma vida muito boa, hein, fia? Olha lá, vou filmar eu filmando ela. Ela gosta. Fica a sombra. Sombra e água fria. E ela tá no sol, né? Tá, ela gosta. Ela gosta de tomar sol. Gosta, adora tomar um solzinho. Por isso que eu fiz assim, ó, não tudo fechado por causa disso. Porque o porco, ele depende do sol. Claro, não. Tudo, nós temos que tomar sol, né? Todos seres, né? Sol é vida. Você me ajuda a catar as coisas lá no carro, Valdomiro? Agora, Chico. Ah, você tá desinformando aí, né? É. Aqui, ó. Nossa, ficou chique, hein, meu? Ficou bom, Chico. Esse portãozinho, vocês já tinham ele? Hã? Já tinha ele? É, a gente trouxe lá da casa velha, Chico. Ah, é? É. A Alexandrina fez esse portão, né? Então é dela. Sei. Aí ela falou assim, vamos levar esse portão aí, que esse portão vai ter uma grande... E serviu mesmo, hein? É, uma grande serventia lá. Serviu aí mesmo. Aí a gente pegou e trouxe... Chumbou aí. Aqui, já chumbamos ele aqui, pronto. Legal. Já estamos usando ele. Belezinha. É, ficou legal. Vamos lá pegar as coisas no carro, então? Vamos. Deixa eu só... Ô, Chico. Não, nada. Não foi nada. É que eu tô andando de costas, tem que trombar em alguma coisa, eu né? Deixo esse negócio aqui, porque de vez em quando topa aqui, ó. Ah, o que que é isso? Ah, é do porco isso. Isso aí é pra escoar a água suja. Dele. A gente lava, abre aqui, solta a água suja. É que é muito fininho, né? Talvez seja melhor... Olha lá. Ah. Esse aqui é para escoar água suja. Tá, então é para desentupir aquilo ali. Aí entope às vezes, aí eu fio o vergalhão ali.
Ah, você fez um pocinho, eu não tinha reparado aqui. Tem um poço aí pra ela aí. Então você enche de água sempre. É. Ontem a bicha estava lá só com o pescocinho de fora ali, mergulhado ali. Oh, gostoso. É. Mas ela bebe dessa água também? Bebe da água também. Uhum. É. Só que eu troco ela às vezes duas vezes por dia. Tem que ser, né? É, eu troco, vou manter a água limpinha pra ela. Ô, Valdomiro, agora se pra vocês viajar fica mais difícil, né? Com um bicho assim, tem que ter alguém que cuide pra vocês, né? Ah, é, Chico, fica mais difícil, né? Porque a gente deixar os bichos sozinhos assim não dá certo, não. Uhum. O bicho passa fome. Não que tenha perigo de alguém vir entrar aqui. Não, não, mas mexer, é porque, né? Tem que trocar água, dar de comer e tudo, é. Tem que manter os bichinhos bem tratados, bem cuidados, né? Com certeza, é. E só a gente sabe fazer isso, né? Não, às vezes tem alguém que você confia, né? É. Vamos ver se é bom alguém, né? Confiante, né? O que é difícil, porque quem engorda o boi é o olho do dono, né? É verdade. Eu conheço as com porco. Quem engorda o porco é o olho do dono. É, mas aqui é. Tô falando assim porque tem duas raças, né? Então tem que falar um idioma só, né? Tá bom. Nossa. Bom dia, Alexandrina. Posso entrar na sua casa? Pode. Já terminou de... Bom dia, Ivana. Bom dia. Fica à vontade. Você já terminou de falar com seus fãs? Oi, Murilo. Bom dia. Oi. Que é esse olho? O que aconteceu com o olho desse menino? Oi, esse menino caiu ontem de tarde. Ah. Aqui, ó. E... Aonde você caiu, Murilo? Aqui, ó. Foi eu que deixei. Ah, é? Foi ela? Foi a tia? Foi a tia? É que é a culpa dela? Eu. Eu? Eu aprontei, né? Eu aprontei. E eu, tia. É, tô sabendo. Ei, Alexandrina. Bom dia, como passou do aniversário? Eu bem, graças a Deus. É, nós tava olhando o porquinho lá. Aham, agora? É. Ontem de tarde eu já fui lá filmar ela também. Ah, você filmou ela? A gente filmou ela ontem lá. Que amor isso com Nossa, esse porco, hein? Até o Murilo tava lá dentro do chiqueiro mais vezes. O Murilo entrou? Entrou. Você filmou ele lá dentro? Não acostuma não, viu? Vai botar a sandália, então vai deitar. Deita lá e fica quietinho. Ô, Alexandrina, o que é esse negócio do fogão de lenha ali? Ali é milho que eu tava cozinhando pra dar pra Peppa. Aham. É. Daí eu deixei ele lá enquanto a gente vai cozinhando, enquanto a gente ia preparar aqui. Então, nós vamos fazer a receita hoje? Vamos. O que nós vamos fazer? Uma farofa de banana verde. Verde. É. E se quiser também pode fazer o arroz. Com banana verde? Com banana verde. Legal. Né? Vamos fazer então. Vamos fazer. Eu trouxe uma abóbora pra você, ó. Oh, obrigado. E essa tá bonita, viu? É. Dia, que bonita. Ela deve estar gostosa. Ah, é. Quer dizer, eu comi na minha casa e eu gostei. Você gostou, né? É. Nossa, essa daqui vai estar bonita pra fazer com... Que bebe. É, que bebe ou então com requeijão. Olha, olha quem chegou, olha quem chegou, olha quem chegou. Lulu! Luluzito! É que hoje não é dia de comer carne, né? Ah, então. Você respeita essa coisa de não comer carne? Eu respeito, só quinta e sexta. Aham. É. Os outros dias não. Os outros Legal. Dias eu como. Mas hoje e sexta não. Legal. Então, hoje é sexta-feira e ontem também, de quinta pra sexta, eu já não como. Tá. É porque a dona Sinhá não deixava a gente comer. Isso. E aí você pegou o hábito, E eu peguei esse hábito, é. Peraí, Chico. Você já vai começar? Você trouxe as outras coisas? Trouxe. Ah, então... Eu vou lá buscar as outras coisas enquanto então, você tá se ajeita aí, tá bom? Só falta... Já vou... Ah, mas tá na sacola que o Valdomiro trouxe. Eu não sei onde ele foi. Trouxe? Aqui. Trouxe. Ah, beleza. Tem pimentão e manteiga de verdade. Ah! Aí sim, aí né? Aí sim. Aí sim, né, Chico? Porque... Ó, e essa é de verdade, mais de verdade ainda. Por quê? Porque é caseira. Sério? Manteiga caseira, sim. Quanto você comprou manteiga caseira? Monteiro Lobato. Ah! Você vai ver a diferença. Vamos lá ver. Experimenta pra você ver. Deixa eu ver. Cadê a sacola, Valdomiro? É. Deixa eu ver. Ali, ó. Ah, tá. Aqui, aí deixa eu ver. Ah, ô Alexandrina. Onde você vai? Buscar a sacola? Tá aqui. Tô broca. Tá broca. É a idade. Eu trouxe uma banana também que eu não sei onde tá. Murilo. Ele também que quer. Você quer o quê, Murilo? Olha ele segura. O que você quer comigo, rapaz? Quer que você não pega outra aí? Pega outra lá então. É? Cadê?
A manteiga? Não tá aí? Ah, tá. Ah, que susto! Oh, meu Deus do céu! Ah, você achou essa de verdade? Essa é de verdade, Alejandrina. De verdade? Monteiro Lobato faz? Faz. Sério? Tem muito lugar aqui que faz. Porque o povo, aqui? O povo tira leite, sobra gordura, eles fazem. Né? Ah, tá. Eu já fiz muita dessa manteiga. Você fazia? Eu fazia muita. Os dois já coloquei água pra hoje. E esse aí está que tá, hein? Hoje. Mas ele é comida. Vem botar a sandália. Vem botar a sandália. Você quer se achar primeiro, Alexandrina? Eu tô achando que você não se achou ainda. Não, deixa o Valdomiro sair daqui. Sai daí. Que a gente vai. Não, vamos explicar o que, é que a gente vai fazer. Isso, explica. Ó. A gente vai estar fazendo que pegar a farinha de milho. Isso, pega todos os ingredientes. Os ingredientes. Aí não vai dar pra nós filmar assim. Olha. Como é que nós vamos uma fazer? Farofa de banana verde com pimentão. Aqui, ó. É, olha lá. Ele não vai querer. Aqui. Ele quer participar. Aqui é um gai gai. Ai, gai gai. Aqui. Vai pedir a tia pra descascar a maçã pra você, então. Vamos vai comer aqui. Maçã? Vai lá pedir a tia pra descascar a maçã. Deixa eu lavar a maçã. Vamos. Vem comer maçã. Olha, tá vendo? Cebola e cheiro verde que eu vou tirar. Mas o cheiro verde eu não vou tirar agora porque não vai pôr agora. Tá bom. Entendeu? Pra ele não murchar, não ficar murchinho. Beleza. Certo? Com quem que você aprendeu a fazer, Alexandrina? Foi o irmão do Flávio, o João, que me ensinou a fazer essa farofa. Aham. Né? Daí eu tô fazendo. E ontem de noite ele ligou pra me lembrar pra fazer a farofa e o arroz também que ele me ensinou com banana verde. E o arroz como que é? Cozinha a banana verde e aí você joga dentro do arroz. Jogo a banana verde dentro do arroz. A farofa, você deixa a farofa bem úmida. Não é seca, é úmida. Tá. Cozinha a banana verde, piquititica, de quadrinho. E aí você faz a farofa. Tá, usa ela como se fosse uma linguiça, uma linguiça, carne. Uma coisa assim. Tá certo. É, em vez de pôr. E hoje é o dia de comer banana verde que a dona Sinhá... Dia de hoje, sexta-feira da Paixão, ela tinha muita banana verde e coco lá na Bahia. Uhum. Então ela dava, eu pequena, eu saía pra, com as sacolinhas para distribuir banana e coco para dar pro pessoal. Porque lá na sexta-feira santa faz muita comida com banana verde. É mesmo? É. Olha que interessante. Faz o caruru de banana verde. E por que a gente não tá fazendo caruru de banana porque verde? Porque falta leite de coco e azeite de dendê. O leite de coco eu tenho, mas o azeite de dendê eu não tenho. Alexandre, você tá me devendo essa receita, então. Então, eu vou fazer. Outro dia a gente outro faz, dia né? A gente faz, claro. É, outro dia a gente faz com o caruru de banana verde. Mas eu não sabia dessa história de que na semana, na sexta-feira, na sexta-feira, sabe? Tinha essa coisa de você distribuir tinha, as bananas. Eu distribuía as bananas. Que era costume. Banana e coco. E coco. Era coco inteiro, assim, coco, duro? É, coco anã. Por isso que eu sou apaixonada por coco anã. Uhum. Ele é pequenininho assim. E que eles descascavam e já mandavam tudo descascadinho pro pessoal. Era muito, muito. Não era pouquinho. Era muito. E como é que você carregava? Em sacola? Como que era? Então, algumas pessoas perto, eles, eu levava. E algumas pessoas que eram muito longe, o seu Zé colocava aquelas sacolas dentro do jipe e que eu descia do jipe. E ia levando. Ah, que legal. Sexta-feira santa. Que a gente não varria casa, não fazia nada, nem tomava banho. Nem tomava banho? Nem tomava com banho. Com aquele calor? Não, com aquele calor, não tomava banho. Tomava quinta-feira de noite, sexta-feira não tomava banho. Tá. E também comia pouquinho. Não penteava cabelo também? Não penteava cabelo. Se varresse a casa, encostava o lixo ali, pra no sábado... Tirar fora tirar da casa. Fora. E não podia brigar. E tanto que eu fiz uma arte na sexta-feira santa, que depois ela disse assim, hoje eu não vou te bater porque é sexta-feira da paixão. Mas no sábado eu te bato. Ah, essa no é boa, No sábado viu? Aguarde. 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 E eu apanhei. No dia seguinte eu apanhei mesmo. Mas porque eu já fiz outra coisa errada. Ah, já tava emendando em já outra. Já tava emendando em outra. Eita, Alexandre. Essa é a Alexandrina. Nem na sexta-feira nem santa. Nem na sexta-feira santa. Beleza. Vamos fazer a nossa farofa, então? Vamos. Primeira vamos coisa. Porque ela vai cozinhar. Cozinhar banana? Eu vou cozinhar banana. Com casca mesmo? Não. Sem casca? Sem casca. Primeiro você tira a casca dela? Pode, se quiser cozinhar com a casca, pode. Mas só que vai demorar mais. É? É.
Tu que sabe, então. É, eu posso descascar ela. Vamos cozinhar na lenha ali? Vamos fazer a farofa lá na lenha. Claro, né? Ó, aqui eu vou passando sal. Ah, tem que passar sal na hora que... Tem. Pra não empretejar, será? Pra não empretejar, é. É. Alexandre, o que, que é isso? É ovo? A galinha já... É, essa galinha eu ganhei, que eu acabei com 2 ovinhos, tá vendo? Uh-huh. Ok, então... E como é que você fazia só esse caruru de banana verde lá na Bahia? Ou você fazia outras coisas com não, banana fazia verde? O caruru e cozinhava dentro do feijão e colocava dentro do cozido. Ah, é, tá. Dentro do cozido. Aquele cozido que a gente fez uma vez, era na Semana Santa também? Não. Não, aquele é outro. Aquele é outro. Mas se você quiser também pôr dentro do bacalhau, na Sexta-feira Santa, porque só comia bacalhau, daí ela colocava também. Aí eu vou descascando e vou passando sal. Tá, isso foi o irmão do Flávio que ensinou, João? Passar o sal? É. Não. Você já sabia? Eu já sabia, já. É pra não ficar preto mesmo? Pra não ficar preto, é. Se ela ficar, ela vai ficar só depois que cozinhar. Uhum. Entendeu? Se fosse eu, cozinharia com a casca e tudo já. Não, eu tô falando, não, sabe? Entendendo? Você não quer que cozinhe? Não, não quero nada. Faça do seu jeito. Que aí a gente aprende um novo jeito aí. Não, porque eu fazia assim. É que eu sou prático. Ah, pra tá. Não ter, porque quando ela cozinha com a casca, fica mais fácil de sair a casca depois, não fica? Ah, é? Você nunca fez? Assim, com a casca cozinhada, não. Ah, não. Então. Eu descasco a assim, porque é assim, sei, que ela me ensinou. E a Alexandrina é fiel ao que aprendeu, o né? Que eu aprendi, né? Dona Sinha tá viva dentro Dona da Alexandrina. Tá viva, aí. Que ela não. Sempre eu lembro as receitas dela. Uhum. Então essas são as comidas que você sabe fazer, né? O caruru. O caruru. Agora você aprendeu a farofa e o arroz. A farofa e o arroz. Na verdade, é um arroz que você coloca a banana verde. É. É. Assim, na hora que você vai botar o arroz pra cozinhar, você já coloca a banana junto? Não, primeiro põe a banana pra cozinhar. Ah, cozinha ela antes. Depois eu ponho o arroz. Tá. Ela era muita, Chico, muita banana. Aí eu não gostava de descascar. Ah, mas ninguém gosta de descascar banana verde, né? Porque não, ela mas é pegada, né? Ela descascava, ela mandava descascar muita, não era só... Esse pouquinho. Mas quando vocês davam as bananas, dava descascada? Não. Ah. A gente dava com casca. Era pra vocês que tinha que descascar? Era pra muito. Gente, pra fazer o caruru, que tinha que fazer. Descascar. E quando eu ia fazer cozido, ela não fazia o cozido dela sem banana verde. Sempre tinha banana verde? Sempre tinha banana verde. E não era essa banana d'água, era essa outra? Essa daqui. Era essa é mesma? Essa daqui. Bom, isso aí não tem mistério, né, pra descascar. Não. Corta as duas extremidades. Corta aqui, ó. E dá esse tainho. Dá um talho. Dá esse tainho é, aqui. É, tem um segredinho, sim. Tem, ó. Essa coisa que sai daqui é horrível. Ela sai, essa nódoa, ela fica preta, você já viu, né? Na roupa, fica na mão? Na pele, né? Na pele e na roupa. Na roupa não sai. Aham. Uhum. Ele trazia o jipe cheio e o povo já sabia que ele colocava assim uma placa. Passa aqui pra pegar as bananas e o coco. É mesmo? Ele botava uma placa? Mas ele na semana ou ele não? Não, de quinta pra sexta. De quinta a sexta. É, o leite, a gente tirava leite, mas aí o leite ele não tirava na sexta-feira. Não tirava. Não, tirava só até quinta. E na sexta-feira ele não vendia. Ele deixava na geladeira. Ou se ele tirasse. Da quinta. Da quinta. Ele já deixava para dar para as crianças. Uhum. Que comia leite, tomava leite para dar para as crianças. E ele não vendia. Mas então, o da sexta dava para os bezerros, é isso? Da sexta dava para os bezerros. Ou então, se tivesse criança muito pequenininha que não pudesse tomar o leite de um dia para o outro, daí ele tirava. Aí tirava para dar para essas crianças, só e tá bom. E tá bom, não vendia. Quero ver o que você vai achar dessa banana, Murilo. O telefone aqui assim, Tá boa? Yeah. Que ruim. Eca. Eca.
E aí, Alexandre, acabou? Acabou, acabou. Agora eu vou pôr ela pra cozinhar. Quero ver como que vai caber naquela panela lá. Não, eu vou pôr nessa daqui. Por que você já não pôs nessa? Isso que eu não entendi. Sujar duas panelas. Você falou que não dá? Eu acho que dá, sim. Eu acho que não dá, Alexandrina. Eu acho que dá, que é bem rapaz. Então vai. Chico, eu vou ganhar. Ih, ganhou, Alexandrina. Coube. Eu, Chico. Coube mesmo. Eu, Chico. Aí você bota um pouco mais aí. É. Isso. Eu ganhei. Agora vamos. Isso aí a Pepa come? Será essas não, cascas? Não, isso aqui banana não. Verde não? Se você não cozinhar, ela come, Alexandrina. Sério? Experimenta. Se cozinhar isso aqui, experimenta. Mas isso aqui vai sair um travo danado. Não, mas se cozinhar, o travo vai embora. Sério? É, dê pra ela pra você ver. Ah, você tira com óleo o travo da banana? Com óleo, é. Ah, é que nem o da jaca, né? É, é. Tira com óleo. É. Agora eu vou pôr, pra cozinhar o arroz, eu vou pôr com a casca. Pra ir cozinhando ali. Ah, tá. Você vai botar uma banana pra cozinhar pro arroz. Vou pôr... tá. Ah, você vai experimentar, que você não sabe se fica bom ainda, eu né? Vamos ver como que fica pro arroz. Vamos ver se o Chico vai tomar. Vamos ver a ideia do Chico. Você oi. Frita frita cebola? Como frita que é? Frita cebola na manteiga. Aí depois que põe a banana. Aí por último que põe o pimentão. Na hora que for pôr a farinha, aí põe o pimentão. E ficar crocante então. É, a cebola vai ficar moreninha. E você vai colocar tempero baiano, alguma coisa? Coloca. Não? Aí depois põe um pouquinho de água para ela não ficar... que ela seca. Fica úmida. Quer que fique úmida, né? A farofa fica... No caldinho da banana, a gente já faz a farofa para não ficar seca. Ah, tá. Usa água que cozinhou. Que cozinhou. Fica no caldinho da banana, é. Entendi. Ah, você pode usar também bastante manteiga, né? Também. Nossa, vai ficar muito gostosa, viu? Esse pote inteiro, não dá? Acho que dá, esse né? Esse pote inteiro. Vai ser o inteiro. Nossa, vai ser uma delícia, porque essa manteiga, poxa... Eu quero que você experimente ela antes de colocar lá pra você sentir. Só o cheiro dela já é diferente. Eu sei, eu sei. Você sabe, né? Você conhece. Eu conheço, eu fiz muita, muita. E comia muita, a gente comia... Eu não sei como não dá dor de barriga. Vocês comiam na hora que tava fazendo? Comia. Pura? Uhum. Nem um pão. Aquele, porque era assim, muito, muita manteiga que a gente colocava lambuzava na água para lavar aquela tem que lavar, tirar, e que tirava com uma, tipo uma peneira assim, ia tirando aquela gordura, que ela subia toda, só ficava água. E era muita, que depois colocava num balde e batia, com aquela colherzona de pau e que colocava sal. Botava, é balde de madeira, não era? Era de plástico. Já era de plástico? Já era de plástico. Mas a vasilha que colocava era de madeira. E os requeijão que a gente fazia, né, era... cozinhava aquele requeijão dentro da manteiga e que tirava aquele requeijão molinho assim e que as vasilhas desse tamanho assim de madeira. Pra dar forma? É forma de madeira, que ali encaixava, desencaixava, muito bem feito aquele negócio. Você passava bem, né, Alexandre? Nossa, mas você, eu nunca passei mal. Eu trabalhava muito, mas também comia, comia muito. Bem. Depois você vê, a gente comia aqueles pedação de requeijão. Uau. E não enjoava, não? Não, não enjoava. Não enjoava aquele... Mas era requeijão que a manteiga chegava a descer pelos beiços. Os beiços. Era muito bom, menino. Eu ia lá na desnatadeira. Nossa! Eu ia, adorava ir lá. E como é que chegava essa gordura pra vocês, assim? Quem que... Da manteiga? É, ela da casa, assim? De onde que era que vinha?
Não. Já vinha separada a gordura, vinha separada. E de, quando você fica o leite assim de um dia para o outro, aquela manteiga já vai subindo. Ah, então vocês deixavam o leite de um dia para o outro. Ah, é, para desnatar. De um dia para o outro, na desnatadeira. Tá. E tinha aquele que chegava no outro dia, e tinha aquele que de um dia para o outro colocava assim, ó, num negócio de zinco, tipo que fosse um balde de zinco, uhum, ali que colocava para ficar coalhado, aquela coalhada. Sei. Sabe? E é ali que fazia o requeijão. Nossa, tá, mãe. Mas então, o do requeijão era um e da manteiga era outro. Da manteiga era outro. Mas quando você tirava o leite, aquela manteiga ali já ia batendo. No que ia... Porque era assim, ó, tipo um negócio assim, que tinha uma coisa no meio, e aquele leite, colocava o leite lá dentro e ia batendo assim, ó. E era o leite do dia anterior? É, era o leite do dia anterior. Mas ficava refrigerado esse leite, não? Ficava. Ah, para manteiga ficava refrigerado. O requeijão não. Então naquilo que quando batia assim, aquela manteiga parece que já ia subindo. Já ia subindo. Era né? desnatadeira. Legal. Era muito bom. Isso aí não tem mais. Não sei onde é que tem, né? Eu mesmo nunca mais eu vi. Mas eu acho que tem, sim. Eu acho que tem. Eu sim. mesmo nunca mais eu vi. Nunca mais. Desde quando eu cresci, que eu saí da casa do Zé Moreira, nunca mais você viu, né? Nunca mais. Mas tem gente que lá pro lado de Minas tem. Tem, né? Tem. É que aqui em São Paulo a turma já compra pronto, né? É. Aqui todo mundo, o cara vai trabalhar fora, não tem tempo de fazer as coisas, aí compra pronto. Aí já compra pronto. E mas come essa mal. Daqui é onde que você... Eu comprei em Monteiro. Ah, então, mas lá ela é feita em Monteiro? Ela é feita, mas aí eu não sei se a pessoa tem desnatadeira, eu não sei como faz. A gente podia ir atrás e perguntar, né? Então, como é que faz? Porque tem gente que vai tirando, vai deixando leite na geladeira e vai fazendo. É. Porque essa daqui, ó, ela ó, tá vendo a água como ela... Ó, ainda solta água, ainda né? Ainda solta água, tá vendo? É. Essa é feita, essa é a verdadeira. Olha aí, ó, tá vendo? Ó. Como? É. Lembrou da Bahia? Uhum. Nossa, mãe do céu, essa é a verdadeira, ó. Eu fazia muito. Nossa, que delícia. Também o sal dela. Tá aqui, tá verbeando aqui o sal. Que é? Tá verbeando? É, o sal dela tá vivo aqui dentro. Tá vivo, não tá misturado vivo, não ainda. Não tá misturado, não, né? Sal. Mas essa aqui é a manteiga. Nossa, Chico. Eu falei pra você que essa era mais verdadeira que a verdadeira, né? Aonde que eu nunca vi? Eu passei em Monteiro, nunca vi. Ah, tem que ir nos lugares certos ali. Ah, você... Eu te falo onde que é você... Ah, eu te mostro. Você me fala. Você vai atrás? Eu vou. Só que custa 10 reais um potinho desse, viu? Então, não interessa. Não interessa, né? Na hora de eu comer, eu vou. Eu como. Quanto que custa um pote de margarina, Alexandrina? Desse tamanho aí. De margarina? Uns 2 reais. Sei não. Eu acho que é... É. Então é 5 vezes mais só. Então. Só que você vai ficar 5 vezes mais saudável comer isso aí. Esse aqui não, porque o sal dela tá vivo. Você vai comer, só que você vai comer muito mais disso aí, porque então, é mais gostoso, né? Não, isso aqui é pra fazer uma farofa. Nossa. Isso aqui é pra comer um cuscuz e uma mandioca cozida. Mandioca cozida. Isso aqui. Ai, ai, nossa. Ai. Nossa. Olha, a gente comia o pão, a gente não comia o pão, a gente comia manteiga. É, você queria era manteiga, né? Não, a gente não comia pão, a gente comia manteiga. Ela, e ela não tinha, dizia assim, não, não come não, não come pouco, come, deixava a gente comer mesmo, porque tinha muita. Tinha muita. Ela às vezes juntava que ficava até rançosa, ela sabe que quando ela fica velha, fica rançosa. Você acha ruim? Eu acho gostosa ela, rançosa. Ah, agora posso que eu não acho, mas naquele tempo... Naquele tempo você tinha ela fresca, você não queria saber da rançosa, eu ia né? comer rançosa, é. Você tinha da hora. Claro. Mas... Saudade da Bahia. Saudade da Bahia, agora deu saudade da Bahia mesmo. Nossa Senhora. E fazia só requeijão e manteiga ou tinha outras coisas que fazia não, com leite? Não, só fazia só o requeijão e a manteiga. Vocês não comiam coalhada assim? Comia. Comia também? Comia. Com açúcar, claro. Com açúcar e farinha. Aham. Uhum. Eu comia com açúcar e farinha. Eles também davam aos trabalhadores açúcar e farinha. Assim. Com a coalhada. Com a coalhada, é. Alexandrina, olha que engraçado. Eu sou Chico Abelha, né? Uhum. Eu sempre esqueço de perguntar para as pessoas se eles tiravam mel das abelhas no mato. Ah, às vezes o povo tirava. O povo tirava. E aparecia lá com os favos. E aparecia lá com os favos. Uma vez lá na casa do seu Pedro deu.
uma abelha criou mel lá. Mas na cidade você está falando, na né? Na cidade, é. Então, mas... fale, fale. Lá na roça o povo tirava. Mas era daquela abelha Europa ou era daquela abelha do silvestre, do mato? Eu acho que era do mato, sabe por quê? Uruçu, porque como lá tinha saia. Muita mangueira, lá tinha muita mangueira, muito pé de coco, eles achavam aqueles, as abelhas, assim, aqueles montes de abelha que já achava onde tinha o mel lá. No tronco da no árvore? No tronco da árvore, achava. É. Você lembra o nome das abelhas ou não lembra? Não lembro. Eu vi eles lá tirando. Mas quando eles iam tirar, eles nem deixavam a gente passar perto. Ah, porque é perigoso. Então era a abelha Europa. É, deve ser. Era a Europa. A outra eles não faz nada. Nem deixavam passar perto. É e perigoso. Eles iam mais à noite. Claro. Não sei por quê. Eles iam à noite tirar. É porque quem cria gado, né, vaca... Não gosta de abelha porque elas picam a úbere da vaca e aí incha. Nossa. Aí perde o teto da vaca. Ah, tá. Filmar você fazendo isso que eu não tô filmando. Né? A gente tá conversando. Vai conversando e esquece de filmar. Vamos ver a banana. Vamos ver a banana. Peraí. Mas a Alexandrina passou muito bem na vida. Acho que é por isso que eu não gosto de passar... É, não, é por isso que você tá forte, tem saúde é, até hoje. É, também, né? É. Porque eu comia muito leite, era leite. De verdade. Leite de verdade. E se colocasse água, ela mandava o vaqueiro embora. Se tivesse um vaqueiro que colocasse água no leite dela, ela mandava o vaqueiro embora, filho. Ó, já tá com corzinha que tá cozinhando, né? Ah, ó. Olha, já. Quando você fazia o caruru, era assim também? É assim também, é. Vamos experimentar para saber que gosto tem. Olha, já tá amolecendo, ó. É, tá com cara que tá amarelando, né? Delícia. Já tá gostosa? Uhum. Ó, aqui já dá para fazer, se fosse fazer o caruru, já tava pronto. Fazer já tá no ponto do caruru? Aí, ó. Ah, essa aí vai demorar mais. Essa vai. Essa nem cozinhou, né? Não. Pode trocar, né, a posição dela, será ou não? Que eu acho que pode. Deixa eu ver aqui uma coisa. Pode. É, porque essa aí já vai mais rápido. É. É. Ai, minha mão. Não. É... Tô indo, Alexandrina. Terminei. Terminou. Vamos lá. Já cortou tudo? Já. O cheiro verde a gente deixa por último. Deixa por último. É, pra eles não murchar, porque a gente só vai jogar assim. Por cima. Mas então você já vai fritar a cebola? Já, já. Ó. Beleza. Vocês vão fazer em casa, vocês vão adorar com essa manteiga. É, aí tem que ter essa manteiga, viu? Tem que ter essa manteiga. Olha, deixa eu ver o tanto, viu? Eu tô achando que é muito. É muito, né? Você quer guardar pra você comer depois, né, Alexandre? Você sabe o que é que me deu? Eu quero comer com cuscuz, Chico. Isso aqui com cuscuz. Pra eu lembrar do tempo que eu era pequena, que comia muita manteiga. É, então é muito, viu, Alexandre? Eu tô falando, não, deixa eu pôr o tanto. Você vai botar o certo? Eu vou pôr o certo, você porque não vai... também não pode ficar muito gordurosa. Ah, sei, é, tá bom. Que senão engorda, né? Senão engorda. Tá contente, né, Alexandrina? Não, é porque faz muito tempo que eu não vejo essa manteiga. Desde quando? Vende umas de latinha, mas não, é, não, não chega nem os pés dessa. Não, não é, não é. Entendeu? Essa aí é fresca, deve ter sido feita ontem. Uhum. Nossa. Eu comia muito o que ela dava pra gente também, que os filhos dela levavam. Aquele, sabe aquele queijo prata? Prata do, que tem a casca vermelha. Sei. Nossa, eu comia muito aquilo ali. Além de eu comer requeijão, ainda comia muito aquele queijo. Aquele lá. Queijo. É que o filho dela levava de monte. Aquele queijo é uma delícia, né? Nossa Senhora. Aquilo ali é um perigo. Aquilo ali é, tô falando com você, que eu passava muito bem. Olha, vai ser uma farofa molhadinha. O filho dela levava.
para ela e os parentes. Todo mundo tinha mania de levar. Porque como ela fazia muito doce, eles gostavam de comer com doce. Aham. Uhum. Aquele queijo é gostoso com doce. Escuta isso aqui, como é que tá? Ai, vai demorar ainda. Não, mas acho que não. Mas ela tá cozinhando. Começou a ferver agora. É, mas ela tá cozinhando. Olha. Vou botar a cebola. Nem faz barulho, né? Nem quando faz. É. Foi uma casca de barata, aí, gente. Que é você? Eu vi. É hoje. Chico, olha lá, tem um olho lá. Cadê ela? Eu tô vendo, tá aqui. Vendo? Ah, é. Eu também vi. Gente, olha. Começou a trilha sonora aí, inclusive. É. Tá baixinho ainda, né? Dia de sexta-feira. Olha, naquele tempo, sexta-feira santa, nem música não escutava, né? Não. E eles botavam assim, por exemplo, cobria o santo? Cobria. Cobria. Cobria com qualquer pano ou era não, roxo? Era roxo. Roxo. Roxo que na igreja também, pro santo, estava tudo coberto. Uhum. Isso que um rapaz perguntou pra mim ontem, se eu cobria o santo. O Flávio. Você não cobre? Eu não, ele cobre os dele. E assim, diz que botava viola no saco também. Era? É, você nunca viu isso? Não, isso aí não. Olha, já deu outra casca de barata e lá. E jejuava, Chico. Ela colocava eu pra jejuar, mas eu não jejuava não, eu roubava comida. Eu comia outra casquinha de barata. Alexandrina, tu tá precisando de óculos, viu? Não é de barata não, gente. Aqui na minha casa não tem barata, Chico. Não, os olô comem tudo? Não, aqui não tem. As galinhas comem, as galinhas. Não, mas eu nunca vi uma barata aqui. Não? Não. Eu tem acho... outros bichos, assim, cascudo. Mas cobra, aranha. Cobra também, nunca vi. Não. Aranha, só uma caranguejeira que eu já vi uma vez só. Mas antes de ter as galinhas. Lagartixa. Tá? Lagartixa tem essa branquinha que eu deixo. Uh-huh. Eu gosto de deixar ela. Ela come inseto. É. Ô, Alexandrina, fala do jejum aí que você tava falando. Então, eu ficava assim de manhã até meio-dia sem comer nada. Nada, na nada. Na sexta e na quinta? Na sexta-feira só. Na sexta? É, na sexta-feira ah, só. Ah, mas isso é moleza. Ah, eu não. Eu ia ralar coco, porque ela gostava de fazer muita coco. O peixe era com coco, e eu ralava muito coco, que eu ia descascar aquele coco e eu roubava aquele coco. Já ia pedaço. Comendo. Já ia comendo. Sim. É, eita. Nossa. E que uma vez eu fiz uma arte, né, que eu moí. Ela mandou eu lavar a maquininha de moer carne, pra fazer o bolinho de bacalhau ao meio-dia. Que eu moí o sabão na maquininha de moer carne. Mas você fez de sacanagem, Alexandrina? Ah, era arte. Sabe assim, não pensava pra fazer as coisas? Que tem hora que até hoje eu não lembro. Quantos anos você tinha? 10, 12? Eu acho que eu tinha uns 12 anos, por aí assim. Mas você queria ver a cara das pessoas, não queria ver? Eu queria, mas daí ó, eu ficava lá brincando, moendo, pra passar o tempo, pra ver se ela não me dava mais serviço quando eu chegasse lá em cima. Ah, tá. Você ia enrolando pra não dar mais serviço. Eu ia enrolando, porque era pra ver se ela não me dava mais serviço quando eu chegasse lá, porque era muito serviço. Tinha que lavar bacalhau, tinha que descascar banana, tinha que cortar quiabo, tinha que fazer... Nossa, não era um pratinho só de comida. Era, era muita um gente. Monte de comida. E ela convidava a gente convidava, na sexta-feira? E os filhos dela, e as filhas. Ia todo mundo. Tudo, tudo. Sabe? E você sentava na mesa junto pra comer? Não, não, não sentava. Mas ela, mas não. Por ela ou você por você? Sabe o que que ela fazia? Uhum. Todo mundo almoçando aí e que eu ficava lá em pé assim. Ai, que bobeira, não é? É. Ficava lá em pé. Oba, bom dia, bom dia. Bom dia. Oi, tudo bem? Eu tô bem. Bem? Bem. Bom dia, bom dia. Tudo bom? Fala, Chico. Beleza. Como é que você tá? Beleza. Ah. Só Só fazendo filmagem. Na filmagem e na conversação. E na conversação. Beleza, só no papo. Só no papo. Vou dar uma saidinha e daqui a pouco eu volto. Tá bom, tá bem. Eu fico. Aí eu achava que isso era uma bobeira. Por que, é que eu tinha que ficar lá, assim, eles almoçando e eu ficar lá para servir? Aí se precisasse de alguma coisa, eu tinha que ir. Você já pensava que era uma bobeira? Ah, eu achava. Eu tinha raiva, eu não gostava. Não gostava. Quando chegava meio-dia. E era assim, ó, tinha uniforme. Ah, você tinha uniforme. Era com um aventalzinho. Uh-huh. Olha, branco, na sexta-feira santa era toda de branco.
com um lencinho amarrado na cabeça. Ah, na Sexta-feira Santa era uniforme diferente? Diferente, era todo branco. Ah. Todo branco, era eu e outra, todo branco. Entendeu? Olha só. E aí você queimando por dentro, assim. E ali eu ficava ali, eles almoçando e eu ali. Depois, quando tirava aquela mesa toda, era que a gente ia almoçar. Ah. Comer a comida fria, tinha que esquentar de novo. É, não. E às vezes, aquele ali, já guardava aquele ali, e que a comida da gente já estava lá dentro. Mas entendeu? Era a mesma comida. Era a mesma comida. Tá. Mas assim, se tiver frio, guarda esse daqui, deixa para de noite, aí vocês comem esse que está quente. Ah, tá. É porque ela não queria deixar fora da geladeira para não estragar, então, né? Então, vou ver. Não, eu ficava lá, assim. Todo mundo comendo e ia com lá. Com cara de estátua. Com cara de estátua. Aí se faltasse uma coisa, ia lá buscar. Às vezes eu cochilava. Você tinha que ficar de pé, Alexandre? Tinha que ficar de pé. De pé? De pé. Nem uma cadeira, gente. Ela podia deixar você ir pra cozinha e chamar com o sininho, né? Era, não era? É. Não, eu trabalhei numa casa aqui em São José que era assim, tinha um sininho. Um sininho, tinha um sininho. Olha. Escutei, qual que era o papo deles que eles conversavam, Alexandrina? Conta aí, vai. Contava, eu nem lembro. Não lembra? Nem lembro porque eu não escutei. Não, eu nem lembro. Ela tá lembrando, lembrando. Não, e ela dizia assim, o que você vê aqui na mesa, você finge que não vê. Eu não podia contar. É, ela fez, eu não podia contar. Então você tá mantendo a promessa? Que... Não, tipo assim, eu não sei o que era o papo e eu também não podia contar. Então você já esquecia para não cair na tentação, né? É, para não cair na tentação, eu não contava. Às vezes eles falavam mal dos parentes, entendeu? Então eu não podia contar. Manteiguinha, manteiguinha. Olha aí, tá vendo, Chica? Agora que tá bom. Ó. Tá vendo? Ela tá na gordura pura aqui, ó. Aí, beleza. Olha. Agora vamos pôr as bananas. Ah, já vai a banana? Já. Olha, menino. Olha. Agora foi a água aí. Não, mas não tem nada, porque ela vai ficar uma farofa úmida, não é seca. Não tem muita banana não, Alexandrina? Será? Não, é pergunta, não sei. Não, deixa tá eu bom? Ver. Vai ficar muita farofa. É. Olha, que delícia. Já tá bom. Agora eu vou pôr o tempero. Tá bom de sal já, né? Já, mas eu acho que não é a banana toda não, Chico. É, eu desconfiei, porque é muita banana. Muita banana. Você pode dar pra Pepa. Não, isso aqui dá pra fazer alguma coisa. Pôr o feijão aqui dentro. Botar feijão, gente... aí? Aham, pra gente comer. E esse caldo eu ainda vou... Ainda vou aproveitar. Deixa aí, Alexandrina, dá um sorriso pros seus fãs. Ei! Oi, gente! A cara do meu filho. Aí, Valdomiro. Diz que aprendeu com o Murilo, né? É, eu aprendi com o Murilo, quando ele era pequeno. Ele fazia com o bocão dele? É. Agora opa, vai. Olha, ainda tem fruta do Conde. Aqui, Chico, beleza. Eu vou pôr porque tá sem sal. Eu vou pôr um pouquinho de sal. Não precisa não, Valdomiro. Olha, um pouquinho de sal. Salzinho. É, que tá sem sal, totalmente sem sal. Sabe por que soltou meu intestino eu comi esse negócio? Deu uma diarreia, bicho. Sério? É. Aqui um pouquinho de tempero baiano. Tempero baiano. Olha. Nossa, parece que botou um creme de leite então, aí, né? Então, é. Agora eu vou tirar ela aqui um pouquinho pra não ir cozinhando. Já cozinhou quando bem, eu né? Pego as coisas ali. Aí. Ah, já tá pronta a farofa, né, Alexandrina? Já tá pronta a farofa. Mas deixa eu tirar. Ó, ainda sobrou manteiga pra mim comer com cuscuz. Eu vou fazer esse cuscuz hoje ainda. Alexandrina, bota o fogo aqui nessa panela, senão não vai cozinhar. Mas ele roubou minha manteiga. Zulu. Agora vamos tirar o... Pera aí, enquanto isso, eu vou pôr essas bananas aqui pra ir cozinhando. Isso, bota na frente que vai mais depressa. Deixa eu ver. Ah, mas hoje ela já tá quase boa. Também, eu posso pôr essas daqui junto, ó.
Vamos, eu vou tirar o cheiro verde. Ah, cheiro verde. É. Depois que ela tá lá, que ela me avisa, né? É. Ei, Alexandrina. Ei, Alexandrina. É aqui? É. Eu vou passar aqui. Aqui, subir aqui. Vai lá. Ó, tá vendo que meu... E ela arranca com a raiz, Alexandrina. Mas tu é doida. Por que que tu não corta, Edson? Ele não, brota depois de... eu planto mais. Ele brota de novo, Alexandrina. É. Depois eu planto mais. Aqui não tem quarto, tá, cara? Esse, é. Que vai demorar muito. Demorar o quê? Cortar? Arrancar aqui. Ah. Se você, ó, se você cortar ela e plantar essa raiz de novo, ela vai nascer. Será? Nasce. Não, deixa eu ver. Tu é doida, Alexandrina. Tu é doida, mulher. Deixa eu coisar aqui. Doida se eu cair lá embaixo. Aí eu sei que eu vou ser doida mesmo. Ah, e a cebolinha já... Oi? É, isso eu sei, né, mas... Vai se acostumando, tá? Não dá pra eu acostumar, bicho. Tem coisa que não dá. Ô, coitado. Só você, Valdomiro, viu? Ô, coitado. Não, eu já entreguei ela na mão de Deus. Que, e Deus devolveu pra você, não foi? Ah, ele pegou, não aguentou, não. É. Que será? Produto com defeito. Devolvemos para o fabricante. Como se eu acho que essa é Alexandrina do Paraguai. Já pode botar pra trás. Paraguai? Vamos cuidar aqui pra não cair. Cuidado, Alexandrina. Ah, você é a atriz principal do vídeo. Se eu cair aqui, eu vou parar lá embaixo. Tomara que pare, né? Olha. Ai. Vamos lá. Mas eu acho que a gente tem que experimentar isso aí quente, viu? Quente, né? Logo eu acho. Antes de fazer o arroz. É, vamos dar uma experimentada. Vamos. Que eu acho que ele vai ter outro sabor. Eu acho. Você não botou a salsinha? Ah, você vai botar a salsinha agora? Eu vou botar a salsinha agora. Ah, tá. Calma, Chico. Ai, gente. Oh, coisa bonita, gente. Beleza? Oh. Beleza. Mais beleza que isso. Só na... Ó, gente, olha que linda. Ô, João, ó, obrigado por essa receita, porque ela ficou muito bonita, viu? E tá cheirosa. E ela tá cheirosa e tá gostosa. Obrigado, João, irmão do Flávio. E o Flávio também, obrigado por essa receita. Obrigado, João. Obrigado. Tu vai levar lá pra dentro pra experimentar? Vamos. Vamos. Vamos experimentar? Vamos. Eu só quero experimentar, não quero comer mesmo, não. Vou só... Ah, você não quer comer? É só agora? Pra provar, é pra provar. Ah, é? Eu pensei que você já ia comer um pouquinho. Não, vou provar só. Botar um pouquinho no qualquer lugar aí e comer. Qualquer... Então... Não na mão. Nossa, eu já comi esse aqui. Então coma você primeiro. Você quer comer? Ah, eu quero. Então coma. Coma você e me fale. Ô, Valdomiro, será que o Valdomiro não quer comer? Não quer você comer quer a farofa? Comer, Valdomiro? Quero. Então venha comer, que parece que tá uma delícia. Ela ia esperar o arroz, mas eu acho que tem que comer quentinho, assim. Nossa, bonita, hein? Ela deve estar gostosa. Ai, você já comeu manteiga de verdade, Valdomiro? Eu já, muito. Fazia na roça também? Fazia, meu pai fazia. Aí. A gente pegava o qual é a manteiga? Ou era ficava na geladeira. É. Ah, eu ainda arrumei. Conhecido, tipo, tirava aquela... A nata de cima. Aqui é pra eu comer. Ia guardando. Chegava uma hora, batia. É, aí depois a gente colocava um taborzinho, amarrava ele na comunheira assim. Ah, ficava chacoalhando. Batendo ele até virar manteiga. Ah, tá. Sim, aí depois punha a quantidade de sal que queria, mexia ela, pronto. É. E vocês não tinham geladeira, né? Não. Ficava fora da geladeira mesmo. Não, botava o tambor de leite, de leite dentro do brejo. Dentro do brejo. No brejo. Pra esfriar, é. Ficava legal.
Alexandrina anota, não precisa nem falar, não, né? Fala, não. Não precisa nem falar, né? Eu já sei. Porque tá uma delícia a farofa. Façam na sua casa e procurem a manteiga de verdade. De verdade. Porque olha, é diferente. O hobby do... Alexandrina, eu vou dedurar você. Você ia fazer isso com margarina? Você ia fazer? Gente. Se você não tiver trazido a manteiga, eu ia fazer. Ainda bem que que você falou comigo, viu? Uhum. Tá bonito, não tá, Valdomiro? Deve estar uma delícia. E a banana verde? Tem gosto do que, Alexandrina? De banana verde ou de alguma outra coisa? Não, ela não tá nem com gosto de banana verde. Ela tá uma delícia. Aí, Valdomiro. Fale você agora, vai que você é mais crítico que ela. Mais uma receita com banana verde que a Alexandrina fez aqui. Então, ó, uma delícia, muito bom. Tá, mas peraí, você gostou? Tá uma delícia, muito boa. Tá muito boa? Muito gostosa. Pra um ser carnívoro que nem você, resolve a situação da fome, não? Ó, eu sou carnívoro, mas eu gosto de pouca carne, não gosto de comer muita carne não, tonelada de carne não. Mas eu ainda prefiro isso aqui do que um pedaço de carne. É? Vamos ver se daqui uma hora a sua barriga já não tá com fome de novo. Não, né? Isso aqui é uma comida forte. É, você acha então que é? Eu acredito que... É, porque tem a gordura da manteiga, é verdade. É tudo muito natural, né? Então, isso aí alimenta bem a gente, se tira bastante, né? Mata a fome, como dizem, né? Tem sustância, igual o povo fala, né? E mais uma receita da Alexandrina com a banana verde que ficou... Ah, é porque vocês fizeram uma ontem, por isso que você tá falando, né? É, ontem a gente fez uma, hoje tá fazendo outra, que tá uma delícia também. E a próxima que eu vou fazer com ela vai ser com banana verde também, que é o caruru de banana verde, sou né? Obrigado a dar outra nota 10 pra Alexandrina de novo. Muito bom. Bom, é normal, né? Eu nunca vi você dar mais que 10, também nunca vi você dar menos que 10. É 10, né? 10 é a máxima. Valdomiro, eu quero ver o dia que você vai dar menos que 10 pra ela. Não, quando tá bom, eu falo a verdade, né? É. Não tem que mentir pra ninguém, não. Ficou, gente, ó. Legal. Como diz a Alexandrina, passa na tua casa, você vai adorar. Muito legal. Gostoso, barato de fazer e é uma delícia. Que rápido, é. Fica, agora como? Uma colher, Alexandrina, uma. Nossa, é rica. Olha que bom. Olha o tanto que eu comi, o tanto que fico com a minha. Agora, Chico. Tá filmando, Alexandrina? Tá filmando, Chico. Tá filmando? Como que eu vou comer? Não, vou comer. Sem comentário. Muito bom, cara. Eu ia comer um pouquinho e vou comer mais, ó. Aí, tá vendo? Só um comentáriozinho, posso, Chico? Pode. Gente, ficou parecendo um pirão meio seco daquele feijão fava. Ficou. E banana. Lembra muito feijão fava. Lembra feijão fava? É. Ó. Eu acho que eu tô do bom paladar, viu? Pois gente, é, gente, coisa ó, boa. Chique mesmo. Ninguém disse que tem banana aqui, disse que tem feijão fava. Uma delícia. Parece feijão fava, cara. Parece mesmo. Contando assim, ninguém imagina, né? Isso não deu, não. Oi. Vou pegar mais, filma aí. Pega lá, pega lá. Pega lá, Chico. Vai mais pra trás, senão não dá vendo eu, tá? Tá vendo você, tudo. Tá vendo você até no pé. Ó, gente, eu ia comer um pouquinho só. Mas eu vou botar mais no meu prato, porque tá muito gostoso. Nossa! Tá uma delícia, faça na sua casa. Veja se é uma manteiga de verdade, porque... É, porque essa manteiga de verdade... Faz a diferença. Eu ainda catei um pouco pra comer, que não fosse comer isso. A Alexandrina não perde tempo. Alexandrina, eu vou dar outro 10 pra você, falou? Beleza! Agora eu vou tirar mais um pouquinho. Ah, então tá bom. Pode comer. Deixa um pouquinho pro Murilo e pra Ivana, na verdade. Eu vou fazer agora o arroz. Pode fazer. Mas você aguenta ficar filmando mais um pouquinho aí? Aguento. Claro que eu aguento. Você tem que perguntar, né? Você tá filmando, Jodê? Eu tô filmando. Ah, tá legal. Essa câmera é da hora pra filmar. Nossa! Mas, ó, agora... O que o João falou, dá pra jogar uma aguinha aqui em cima. É, né? Dá. Dá pra jogar mais o caldinho da banana. Dá sim, mas ela tá perfeita. Mas ela tá úmida, não tá? Tá. Mas dá pra ficar mais ainda. É, mais úmida. Mais, mas assim, ela tá gostosa. Nossa. Quem quiser, pra mim tá ótimo. Né, Chico? Tá ótimo, tá bom. Eu nem sei se eu vou conseguir almoçar, Alexandrina. Como, fazer o do arroz?
Eu acho que na hora do arroz eu vou comer farofa de novo. Ah! Ah! Então você não vai comer meu arroz? Então você não vai comer meu arroz. Tchau! Joga! Ei, Valdemir! Nossa, eu tô filmando bem, cara. É. Como é que você sabe que tá filmando bem, Angelina? Porque eu tô vendo você inteirinho, magrinho aí, parecendo um palito. Não, você não é sumido. Um varapau seco. É, só tem cabeça e barba. Mas ela na roça, ela pau de vira trepa. Alexandrina, você me trata melhor, viu? Senão vou pensar duas vezes antes de parar aqui. Só tem cabeça e barba, Chico, olha lá. Olha, Chico, que é isso? Olha aí. Tô de mal, Alexandrina. Ó. É, Chico. Tô de mal com você, sua feia. Dá a câmera aqui pra mim. Dá cá. É vingança agora? Tirou o dia pra pegar no pé? Só porque entrou no meu lugar, tá se achando. Eu tava filmando, gente. Foi isso que eu falei. Vamos fazer arroz agora? Vamos fazer arroz. Ficou muito bom. Nossa, ficou muito bom essa farofa, olha. Úmida pra caramba. Ela falou. E ela não é pesada, alimento. Olha como ficou com a mão até, gente. Olha. Aqui, gente, ó. Vai fazer uns capitãozinhos, eu acho aí, hein? Uhum. Delícia. Viva Alexandrina! Ficou 10. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Ai, morreu hoje! Oi! Ai. Cadê a tia? Eu sei que. Oi! Tudo bem? Faz uma mochilinha. Mais enjoado. Não, Rafael, chegou na hora da farofa. Você quer comer farofa? Deixa de banana verde, Rafael. Você já comeu banana verde, Rafael? Boa tarde, bom dia. Bom dia. Ah, olha lá. Ele vai acabando de secar porque eu vou pôr o leite de coco, viu? Você vai botar o quê? Uma garrafinha de leite de coco? Uma garrafinha, que é. Eu fui medir pra ver o tanto que era. Um copo americano. É. Vai pôr tudo. Cai. Oi, peraí. Agora deixa aqui secando um pouquinho, viu? Deixa no fogo, continua no fogo. Continua no fogo pra secar um pouquinho. Alexandre, eu não ia comer esse arroz, mas acho que agora eu vou comer esse arroz. Calma, Chico. Ai, ai, ai. É o lugar. E você? É, e você, verdade? Zé Manhoso? E você, Zé Manhoso? É, e você? É verdade? É verdade? É verdade? É verdade? É verdade? É verdade? Oi. É o lugar. Esse menino mais feio de chupeta. Eu vou roubar a chupeta dele. Eu vou roubar. Meu. Vou roubar. Vai. Deixa eu ver. Aprovou, Alexandrina? Que delícia. Deixa secar ele, um pouquinho. Ok, vamos esperar. Agora esse carrapatão grudou na minha perna, não sei como que eu faço. Como é que eu faço pra tirar esse carrapato da minha perna? O carrapato. O carrapato. Carrapato, carrapicho, carrapeta. Oi, gente. Vamos comer o arroz com banana verde e leite de coco. Faltou uma corzinha aí, né? Esse arroz aqui,
Tá parecendo o arroz que a minha mãe comia na sexta-feira. Minha mãe verdadeira comia na sexta-feira, Santa. É mesmo? É. Mas só que o que a minha mãe comia não era arroz de casca. Casca do quê? O arroz, assim... Ah, com casca. Com casca. Eu não gostava muito. Porque eu não gostava daquela casquinha, assim. É, que mas não... como... Era assim, era... Tinha gente que não podia comprar, como a minha mãe mesmo. Aí, às vezes, só tinha esse arroz, assim. E... O peixe, que era o mais barato, que era o tilápia. E só podia comprar aquele. E com leite de licuri. Tá. É. Mas ela comia esse arroz direto com a casca? Ou era só na sexta-feira? Só na sexta-feira ela comprava. Era muito difícil ela comer arroz. Ah, só tá. Assim, dia de sexta-feira ela comia. Porque às vezes eu ganhava um dinheirinho que a dona Sinhá me dava. Uhum. Aí eu pegava e dava pra ela comprar. Mas ela não podia pisar esse arroz aí? Então, ela pisava. Mas ela pisava e tirava uma casquinha, sobrava uma casquinha. Uhum. Entendeu? E daí ela fazia assim, ó, com banana verde. Aqui, ó. Hoje é dia de lembrar da Bahia, hein? Hoje é dia de lembrar da Bahia, ó. Olha, esse daqui, vou pôr, você quer que eu ponha o seu? Pode pôr. Quer ver? O Rafael vai filmar. Filma nós aí. Ah. E aí, Alexandrina? Mandei. Fala você primeiro. Porque eu tenho certeza que isso aí tem memória sua da Bahia, não tem? Muita. Uhum. Ó. Ó, não. Fala pra ele que você tá falando, que você tá sentindo de tá uma... Ó. Olha, gente, tá uma delícia esse arroz. É, eu gosto. E me fez eu lembrar muito da Bahia, do tempo da minha mãe. Tá. Eu gosto. É. Eu quero. Até vou dar um pouquinho. Você quer, Murilo? A mamar. Quer mamar agora? Ah, é. Tá na hora de mamar? Ó. Vamos dar mamar pra você já. Muita lembrança tem da Bahia, que foi o irmão do Flávio também. Foi o Flávio que me ensinou esse daqui. Flávio, obrigado pela receita e tá uma delícia o arroz. Alexandre, tá muito gostoso. Agora eu quero saber uma coisa. O arroz fica crocante assim. Uhum. Ele não é cozinhado não de é uma cozinhado vez. Não é cozinhado de uma vez. Ah, então, gente, é importante. O arroz não cozinha de vez. Não. Ele fica mastigado. É, e com uma banana. Olha como ele ficou. E com leite de coco tá ótimo. Uhum. É muito bom. Isso aqui é um acompanhamento leve pra muita coisa, eu acho. Uhum. Porque é uma coisa mais forte, assim, um camarão. Sei, é. Não combina? Uhum, combina. Delícia. Mas com a banana tá muito gostoso. Arroz com banana verde. Ó, gente, eu sabia que banana verde dava pra comer. Mas eu acho que é a primeira vez que eu tô comendo, assim, uma receita bem legal. Uhum. Eu já tinha comido, assim, no meio do cozido, né? É. Mas, assim, uma receita em que a banana é, tipo, o ingrediente principal, eu não tinha comido ainda. Uhum. Muito interessante, gente. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. É, não sei se vocês vão adorar, porque é um sabor diferente. E o arroz meio cru, assim, acho que não é todo mundo que vai gostar, não. É, é. Mas eu gosto, pra mim tá bem gostoso. Tá crocante. Agora, diferente da farofa, que todo mundo que comer vai gostar. Uhum. E esse aqui já é uma comida diferente. Eu adorei. Eu jogaria uns coentros assim em cima, né? É, mas não, eu fiz assim, é mais natural assim, é melhor, porque ele vai sentir o gosto do arroz. É verdade, é. Entendeu? Alexandrina, nota 10. De novo. De novo. Não tá cansado de ganhar 10? Uhum. Pode aumentar mais um pouco. Então 11, vai. Então, gente, pros abraços. Obrigado, Rafael. Eu vou comer mais. Vai comer mais, eu não aguento. Olha. Obrigado. Mãe, quer um abraço? Pesa, né? Bem peladinho. Peraí. Peraí. Gente, eu não vou pôr lá debaixo do pé de árvore, porque ela vai sujar de barro. Ah, não, isso aí é daí pra botar eu vou de pôr casa. Um armador na sala pra ela. Armador. Armador. É aqueles ganchos? É aqueles ganchos. Oi. Daí eu vou pôr ela na sala. Então, eu quer, esqueci. Quer falar? Bom, a gente antes da comida não falar da rede, que a Alexandre já falou da rede ali. Uhum. Vai, conte aí. Eu esqueci o nome da moça que me deu a rede. Oh, me desculpe, mas eu adorei essa rede. Todo dia eu pego ela e fico assim olhando pra ela, que ela é muito linda.
Eu vou pôr na minha sala essa rede. Legal. Entendeu? E eu tô agradecendo para ela. Que Deus abençoe muito, muito. E muito obrigado por essa rede linda que você me deu. Obrigado. E perdoa, Alexandrina. E perdoe que eu esqueci seu nome. Você me desculpa aí. Porque com a idade quando ela você já... ligar de novo, daí eu vou estar anotando o seu nome, porque até o caderno, eu já procurei aqui no caderno. E não achou. E não achei. Na minha cabeça, o nome dela era Regina. Então, obrigado, pessoa que mandou a rede. Que mandou a rede. Que Deus abençoe muito, muito, que eu adorei essa rede. Bom, pessoal, hoje foi o dia da banana verde. É, surpreendentemente, ficou muito gostoso, né? Porque banana verde parece que é uma coisa sem graça, né? Mas, olha, a Alexandrina fez duas comidas bem interessantes. Primeiro, a farofa com pimentão, cebola e manteiga de verdade. Essa e ficou essa manteiga especial. De verdade. E assim, eu tenho certeza que se você fizer em casa, você vai gostar. Agora, o arroz com leite de coco e banana verde já não é para todo mundo curtir, né? A gente tava falando, a Alexandrina falou assim, é comida de pobrezinho, né? É, comida assim, tipo assim, ó, das pessoas humildes. Mas olha, tá muito gostoso. Ficou uma delícia. Como acompanhamento ele é ótimo, assim, é uma comida super leve. E eu acho que, porque ele é neutro, assim, cabe qualquer coisa ali dentro, né? É. Cabe um cheiro verde, cabe um coentro, cabe uma uva passa, cabe nozes. Ele é acompanhamento de peixe, acho que fica perfeito. É. Camarão, é. Fica muito gostoso. E ó, o detalhe, o arroz tem que ser ao ponto, ao dente. Não dá pra, não é com arroz já cozido não, mesmo, né? Não. Você tem que mastigar o arroz mesmo, né? Vamos comer. Alexandrina tá em... Eu estou namorando, namorando a rede. O Domínio vai ficar com ciúme. Gente, então vamos pros abraços? Vamos. Vocês têm esses três? É isso aqui, né? Só. É. É pouquinho. Ah, você quer ler, Rafael? Rafael, lê. O Rafael, que está devendo um canal para nós no YouTube, vai ler os abraços. Não, era aqui mesmo. Ele já tinha separado certinho. Ele já tinha separado? Já, era aqui, era aqui. Era daqui para cá? É, já é isso mesmo. Mas... Ah, tá. Era aqui, isso aí, é. Vamos a abraço para José Batista de Dias de Mirandópolis. Deixa eu ver. Mirandópolis? É, eu acho que é aqui. Mirandópolis? É, Mirandópolis. Um abraço. Um abraço. Ada Gilsa de Betim, Minas Gerais. Um abraço. Marcos G. Sebastião, não tô comendo. Sebastião. Marcos Sebastião, São Paulo. Então dá aqui pra mim que eu vou ler. Tá meio... Eu vou tentar, né? Marcos Sebastião de São Paulo. Um abraço. Fran e Ivan do Alto de Santana. Um abraço. Dona Lilica de Itapeba, São Paulo. Um abraço. Cida de Embu Guaçu. Um abraço. Tereza Silva de Portugal. Um abraço. Tereza. Tereza está em todas, hein, Tereza? Ana Maria de São Paulo e Elonilda de Jesus de São Paulo também. Um abraço. Marisa de São Bernardo. Um abraço. Adalberto de Maceió, Alagoas. Um abraço. Sol de Diadema, São Paulo. Um abraço. Jorginha de Cachoeira do Itapemirim. Um abraço. Itelvina dos Estados Unidos. Um abraço. Wagner e Euseia de Londrina, Paraná. Um abraço. Rose de Camanducaia, Minas Gerais. Um abraço. Benedito de Cachoeira Paulista. Um abraço. Da Canção Nova, Benedito. Dario de Salvador. Um abraço. Dario. É Dario ou não é Dario? Não sei. Acho que é Dario. Pode ser Dario. É. Kreber e Vera de Cotia, São Paulo. Um abraço. Luzia de Interlagos, São Paulo. Um abraço. Tereza... Olha, de novo não. Tereza de Portugal já foi. É. Nilda de Ponta... De Ribeirão Preto. Um abraço. Rita e Nil de São Mateus. Um abraço. Marcos e Solange de Guarulhos. Um abraço. E a Lili de Aparecida. Um abraço. Quem mais? Fátima de São Paulo. Um abraço. João de Caxias do Sul. Um abraço. Sidinalva do Tocantins. Um abraço. Gildete de Petrolina. Um abraço. Gustavo de Caçapava. Um abraço. Sérgio de Goiânia. Um abraço. Roseli de Cambuí, Minas Gerais. Um abraço. Sueli de Belo Horizonte. Um abraço. Ângela de Mussé, São Paulo. Um abraço. Oceia e Edilene e a Ludiene de Antunes de Rondônia. Um abraço.
Renice Rubens de Mairiporã, São Paulo. Um abraço. Abraço. Doutor Elaine também está ali. É, doutor Elaine, mas não fala de onde é, né? Ela é aqui de São José mesmo. É, doutor Elaine de São José dos Campos. Um abraço. Um abraço. Lourdes do Rio de Janeiro, a tia Lu. Um abraço. Abraço. É, Mauricéia de São Paulo. Mauricéia Zito de São Paulo. Um abraço. Abraço. Beto de Alagoas. Um abraço. Abraço. Sandra Saraiva de Patrocínio Paulista. Um abraço. Abraço. Laudiceia de Cananéia, São Paulo. Um abraço. Abraço. Henrique Maria Modas, da Coronel José Monteiro, 305. Um abraço. Abraço. Temos loja Jacareí, Caçapava. Um abraço. Pra loja. Fran e Ivan, do Alto de Santana. Um abraço. Abraço. Blá, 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 blá. Lucilene de Tremembé e o marido Irineu. Um abraço. Abraço. Cristiane e Manuela de Manaus. Um abraço. Abraço. Eneide de Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Dalva de Araújo de São Paulo. Um abraço. Abraço. Cida de Japoatão, Recife. Um abraço. Abraço. Fátima dos Estados Unidos. Um abraço. E o Carlos, o esposo da Fátima. Abraço. Um abraço. Francis do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Judite de Caxias do Sul. Um abraço. Abraço. E Teovina dos Estados Unidos já foi. Ananilda, o Sérgio, Ana Luísa, o Francisco e de tudo de Caçapava da Vila Menino Jesus. Um abraço. Abraço. E Adriano do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. E aqui Maria Aparecida, de Belo Horizonte. Você que escreveu? Foi Valdomiro. Parece Belo Horizonte aqui. Não. É outra coisa. Não é outra coisa? É. Então tá bom. Gente, agora tem mais abraços pra você. Não saia da sua cadeira, gente. Se quiser ir no banheiro, vai correndo rápido. Porque tem uns abraços do Chico. Um momento que já vai chegar. Hoje tem pouco, mas tem. Adele e Marcos de São Bento do Sul, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Cássia de Salvador. Um abraço. Abraço. Dona Geni de Ribeirão Preto. Um abraço. Abraço. Lúcia de Orlândia. Um abraço. Abraço. Lúcia do Ipiranga. Um abraço. Abraço. Luísa de Portugal. Um abraço. Abraço. Rogério e Elisandra de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Abraço. Michele e Regina de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. E Ana Cristina de Curitiba, Paraná. Um abraço. Um abraço. Ô Alexandrina, a gente falou no vídeo passado a coisa das visitas, né? Vocês gostam muito de receber as visitas e tal, mas você falou, a gente vai repetir nesse vídeo, que pode ser que as pessoas não viram, algumas pessoas não viram o outro vídeo passado, né? Então eu queria que você falasse, assim, como que você quer receber as visitas aqui, que saísse da sua boca e não da minha, que jeito que é? Não, eles podem vir, final de semana, pode vir, também, pode vir final de semana que a gente vai estar aqui para receber. Mas, e também, quem quiser vir fazer comida comigo, pode vir fazer também. Mas, tem coisas que as pessoas falam assim, que é muito triste ficar xingando os outros no vídeo, porque veio, se fez errado, se não fez. E ontem eu recebi muito telefonema, assim, de uma pessoa, que teve gente que no comentário xingou a mulher e xingou de nome feio. Ah, se xingou de nome feio, eu não vi, Alexandrina. É, ela falou. É, assim, falou, foi coisa, foi chato, né, na verdade. Feio, assim. É. Mas teve nome feio o YouTube, ele corta, ele nem ele deixa. Corta? É, ele corta. Ah, tá. Deve ter sido um pouquinho feio, né? Não muito feio. Então, mas não é bom ficar xingando. Você tem razão, não, Alexandrina, é verdade? Concordo. É. Não é bom ficar xingando os outros e falando assim, coisas feias com os outros. A gente tem que ser muito humilde. Não tem que usar, às vezes assim, a gente tá com raiva, não tem que usar aquela raiva, aquela ignorância com as outras pessoas que às vezes faz errado. Não, todo mundo tem direito de errar. Se eu erro, todo mundo tem direito de errar. Mas não que uma pessoa fique desmanchando aquela raiva assim em cima para ficar falando palavrão, nem no YouTube, nem para televisão, porque não é bom para quem faz isso. Eu acho uma baixaria isso, não é? Legal. Não é bom fazer isso. Mas então, mas nem aí... no vídeo, nem assim, público. É muito feio. A gente tem que falar coisas boas da boca da gente, não coisas ruins. Né? A gente tem que ser bem mais humilde com as palavras que fala,
Não é verdade? Sim, você tem toda a razão, Alexandre. Mas agora, quantas pessoas virem aqui, então, vocês preferem que seja no fim de semana? É, fim de semana. E que combine antes, Que ligue antes pra gente. Prevenir vocês, certo? É, pra prevenir a gente. Beleza? E pode cozinhar aqui também? Pode cozinhar, mas... Não tem problema. Não tem problema. Se quiser cozinhar, pode cozinhar. Se quiser passar receita pra mim, eu vou estar fazendo. Mas sabe o que as pessoas falam muito? Elas acham que quando tem alguém cozinhando... Você fica triste, você fica calada, você fica contrariada. Não tem nada a ver com isso, não tem. Ó, gente, não tem. Tá saindo da boca dela. Alexandrina é essa pessoa que vocês estão vendo, com esse sorriso que muita gente fala, não vai ficar. Às vezes, se vocês acham que eu tô triste, não. Às vezes eu tô pensativa, assim, no dia a dia. Mas tristeza não existe comigo. Não, mas é que eles falam que quando tem outra pessoa que tá, não. Que tá cozinhando, você fica meio sentindo de lado. Não é verdade? Nada a ver, não tem nada a ver. Então, eu sempre achei que você também achava normal. Porque eu você... acho normal cozinhar, eu acho normal. Vim cozinhar mas aqui, é que você fica, eu acho que você fica calada, prestando atenção, vendo outras então, coisas que você está fazendo. Então, eu fico prestando atenção em outras coisas que eu estava fazendo. No dia que a moça veio cozinhar aqui mesmo, eu estava fazendo o doce aqui e ela estava fazendo a carne lá. Por isso que eu não fiquei lá, porque eu já, quando ela chegar, eu já estava fazendo o doce. Legal. É, já estava fazendo o doce. Gente, então acho que está explicado da, de mim, da tá boca explicado. Da Alexandrina. Porque olha, quando eu editei o vídeo, eu nem percebi muito, nada assim que fosse. Que fosse. Eu achei até engraçado quando o Marcos, marido dela, falou sim alguma coisa. É. Ele falou, eu pensei, bom, deve ser uma piada que ele está fazendo, porque então, eu jamais penso que alguém vai destratar você, não né, Alexandrina? Não é, não. Acho ninguém ia fazer, ninguém, dentro ninguém, da sua casa, dentro da minha né? casa, não. Se ele falou assim, ele falou brincadeira, ele fala brincadeira. Aí. E tudo que ele fala, as pessoas falam assim, não vindo me xingar, não vindo me bater na minha cara, as pessoas às vezes falam assim, eu levo umas encheias e outras em vão, não importa. Não, mas ó, eu já vi a Alexandrina brava, ó, sai da frente. Né? Então aquele dia ela não estava Não, eu não estava brava. Legal. Eu estava prestando atenção no doce que eu fiz. Legal. É, não, mas sobre isso aí não. Assunto encerrado, então? Assunto encerrado. Beleza, então. E aprendo, gente, tratar as pessoas bem. Nada de tratar as pessoas mal, porque da vida a gente não leva nada. Só leva o coração bom que a gente tem. É isso aí. E tratar a pessoa mal não é coisa boa. Legal. Gente, até a próxima. Ó, muito obrigado. Um abraço para todos. Um abraço nós três aqui. Ei, até a próxima, um abraço gente. Pra todos. Obrigado. E uma sexta-feira santa com muitas bênçãos para vocês. Para vocês todos. Entendeu? E que não tenha mágoa no coração. É isso aí. Beleza? Isso aí, beleza. Tchau. Pra quem eu esqueci o nome. Desculpa, né? E desculpa porque a Alexandrina agora tá ficando mais de idade. Já tá de idade e agora o que resta é esquecer das coisas mesmo. Sempre tá aqui no coração, né? Pois é, mas no meu coração vocês moram. Legal. Oh, Rafael. Esse é o Rafael. Legal. Entendeu, legal, gente? Até a próxima.